Hoje retornamos para as águas belas de Beleriand. Olá, Tolkienólogos, sejam muito bem-vindos ao vídeo sobre a nascente do grande rio Narog, dando sequência àquele vídeo que saiu mês passado. Antes de começarmos, lembre-se do procedimento padrão, deixe aqui embaixo seu like, se inscreva, ative notificações, deixe um comentário hoje, coloque um e ative notificações para não perder nenhum novo vídeo. Vamos lá então, cuidado para não se molharem. Aethel Ivrin é um nome em Sindarin, sendo Aethel fonte, lago ou nascente, e Ivrin aparentemente sendo um nome próprio. É um nome bem consistente pelo legendário. A única outra evidência de um nome para esse local vem de alguns trechos das versões anteriores do Silmarillion, onde apesar do nome ser Ivrineithil, seu significado é o mesmo. No Lexicon Gnômico, publicado no Parma Eldalamberon 11, há um adjetivo com o nome Ivrin, significando fértil, mas o Lexicon sendo de estimados 20 anos antes do rascunho de Ivrineithil, que é semelhantemente anterior ao termo Aethel Ivrin, é difícil crer que os dois sejam relacionados, apesar que não seria uma raiz incoerente para o nome. De qualquer forma, Ivrin permanece como nome próprio e de significado incerto. Falando da sua história, Ivrin é a nascente do Narog e provavelmente existe desde a formação da Terra-média. São fontes de uma região fértil ao pé das Ered Wedhrin, as Montanhas da Sombra de Beleriand. Cronologicamente, os eventos que ocorrem aqui ditam muito do curso da história da Primeira Era. Primeiramente, acreditava-se que o local fora abençoado pelo próprio Ulmo, desde os dias antigos, e está protegido de qualquer corrupção. Ulmo claramente tinha esse local como referência e de muito apreço em Beleriand. Após a vinda dos Noldor para a Terra-média, um encontro entre as casas que se separaram foi celebrado aqui. Fingolfin celebrou o Mereth Adertad, no ano 20 da Primeira Era, um banquete celebrando a reunião dos povos élficos. Foi nesse banquete que Finduilas e Gwyndor se casaram. E esses são os mesmos que participam mais tarde na história de Túrin Turambar, tantos séculos depois. Gwyndor a chamou de Faelivrin, algo como a luz do sol sobre os lagos de Ivrin neste dia. Ela realmente deveria estar linda. Muito posteriormente, após a morte de Beleg no ano 489 da Primeira Era, Túrin foi levado até Ivrin por Gwyndor, e suas águas o curaram de sua loucura. Aqui mesmo, Túrin proferiu o Lair Cul Beleg, um lamento em memória de seu amigo, antes de partirem para o sul, rumo a Nargothrond. Por volta de 495, Glaurung saiu enfim de Angband, cruzou Amphalglith, passando pelos vales do Sirion, chegou em Aethel Ivrin e arrasou o local. Os lagos foram violados e contaminados por Glaurung, de forma que a região se tornou pantanosa e desolada. Para lá, Túrin voltou posteriormente, após a queda de Nargothrond, na esperança de ser curado novamente pelas suas águas. Mas era inverno e as fontes estavam congeladas e suas águas não o curaram. Neste mesmo instante, o via Tuor, sem saber que estava frente a frente com seu primo distante enquanto viajava rumo a Gondolin. Após essa passagem de Túrin, Ivrin não é mais mencionado no Silmarillion, e presume-se que permaneceu como Glaurung o deixou, desolada e contaminada até o final da Primeira Era. As águas de cura de Aethel Ivrin certamente tinham a atenção especial de Tolkien, que as manteve abençoadas pelo próprio Ulmo até a vinda do dragão. Como toda Beleriand, encontrou seu fim com a Guerra da Ira, se juntando, enfim, ao Grande Mar. Então pessoal, por hoje é isso, espero que tenham gostado de conhecer mais sobre a geografia da Terra-média hoje, sobre a nascente do rio Narog. Se ainda não fez, deixa aqui embaixo seu like, se inscreva, ative notificações e lembre-se de que você pode contribuir para o canal de diversas formas. A primeira, claro, assistindo a este vídeo e deixando seu like, mas você também pode comprar seus livros pelos nossos links de compra pela Amazon e também pela Submarino, além de poder se tornar um membro e acessar todo o conteúdo exclusivo que está disponível para você. Vou então ficando por aqui, obrigado pela presença, um grande abraço e até o próximo vídeo!